الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدًا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه أجمعين اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد يقول الله تبارك وتعالى في محكم التنزيل بسم الله الرحمن الرحيم إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون. Estimados irmãos, este é o versículo 55 do Surat Al-Imran, que é o objeto da nossa reflexão hoje. Mas antes de irmos diretamente para este versículo, e o versículo fala de Nabi Isa alayhi salam, queremos em linhas gerais recordar a crença islâmica em relação ao profeta de Allah, Isa alayhi salam. Quando compulsamos o Qur'an al-Karim e o sunnat do Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, o que é que nós aprendemos acerca de Isa alaihi salam? É que Isa alaihi salam nasceu de Maryam sem a intervenção de nenhum homem. Isa alayhi salam foi escolhido por Allah para ser o mensageiro de Allah, enviado para guiar as ovelhas perdidas da casa de Israel. Isto é, um profeta especificamente enviado para o povo de Israel. Isa alayhi salam operou milagres por ordem de Allah. Isa alayhi salam é o verbo de Allah. Então Allah subhanahu wa ta'ala no Quran al-Karim diz: Innama al-Masih Isa ibn Maryam Rasulullah. Isa, filho de Maryam, é tão somente um mensageiro de Allah. Rasulullah wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhum minhum. É o verbo de Allah com que agraciou Maryam. E ele foi feito por intermédio do espírito de Allah. Wa ruhum minhum. Isa operou milagres por ordem de Allah. Wa rasulan ila bani Israel. E um mensageiro destinado ao povo de Israel. Anni qad ji'tukum bi aya min rabbikum. Que eu vos trago um sinal do vosso Senhor. أني أخلق لكم من الطين كهيئة الطير فأنفخ فيه فيكون طيرا بإذن الله. Que eu modelarei
do barro a imagem de um pássaro, e alentarei nessa imagem do Espírito de Allah, e ele se transformará num pássaro verdadeiro. وأبرئ الأكمه والأبرص وأحيي الموتى بإذن الله. E eu curarei os enfermos, os cegos de nascença, os leprosos, e ressuscitarei os mortos com a anuência de Allah. وأنبئكم بما تأكلون في بيوتكم وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في بيوتكم. E eu vos revelarei sobre aquilo que consumis em vossas casas e aquilo que guardam, com a anuência de Allah. Este Isa alayhi salam, enviado para guiar as ovelhas perdidas da casa de Israel, depois foi perseguido pelos judeus. E segundo a história escrita pelos homens, este mesmo Jesus, Isa alayhi salam, foi entregue às autoridades romanas que o crucificaram. Morreu na cruz. Ele foi crucificado e morreu na cruz. Entretanto, o Corão al-Karim, relativamente a este assunto, foi preciso e respondeu: وَمَا قَتَلُوهُ, o certo é que eles não o mataram. وَمَا صَلَبُوهُ, nem o crucificaram. وَلَكِنْ شُبِّهَ لَهُمْ, tudo isso lhes foi simulado. Só. وَمَا قَتَلُوهُ يَقِينًا, não há ninguém que tem certeza que realmente matou Jesus. O que é que aconteceu com ele? O Corão nos diz: barrafa'ahu Allahu ilayhi, mas Allah o elevou para junto dele. Portanto, nenhum judeu colocou as mãos sobre Isa alayhi salam, muito menos um romano. Allah não permitiu isso. Agora, como é que ele foi elevado ao céu? Aí então voltamos para o versículo 55, que recitamos logo no início do Surat Al-Imran. إِذْ قَالَ اللَّهُ يَا عِيسَى, recorda-te de quando Allah disse para Isa alayhi salam: إِنِّي مُتَوَفِّيك وَرَافِعُكَ إِلَيَّ. إِنِّي مُتَوَفِّيك. Eu não vou agora traduzir esta parte, porque a nossa abordagem hoje, toda ela, gira em torno só desta frase. Mas, em linhas gerais, Allah prometeu a Isa alayhi salam que iria elevá-lo para junto dele. Mas depois de acontecer o wafat, e na língua árabe, o wafat significa morte. Daí que muitos álimos traduziram este versículo desta forma: inni mutawaffik, eu vou te fazer morrer. Warafi'uka ilayya, depois vou te elevar para junto de mim. Então logo, Isa morreu, depois foi elevado ao céu. Voltaremos para esta parte. Entretanto, o Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam, explicando o conteúdo de tantos outros versículos, como por exemplo quando Allah diz: wa innahu la'ilmun lis-sa'ah, Isa alayhi salam é um dos sinais da proximidade do Qiyamah. Então o Nabi, explicando como é que Isa alayhi salam é um sinal, no hadith de Abu Huraira radiyallahu anhu, narrado por Bukhari, Muslim e outros imamos, Abu Huraira diz: qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, o mensageiro de Allah sallallahu alayhi wa sallam diz: walladhi nafsi biyadih, o Nabi jura por Allah,
juro por quem minha alma está em suas mãos. La yushikanna an yanzila fikum ibn Maryam hakaman muqsita. Está prestes para que o filho de Maria deixe sobre vós como um justiceiro. O que é que ele vem fazer? Fayaksiru salib, irá quebrar a cruz. Wayaqtulu al-khinzir, irá matar o porco. Wayad'u al-jizya, vai estabelecer al-jizya. Al-jizya era um imposto, uma taxa que os muçulmanos cobravam dos não muçulmanos que viviam sobre o domínio dos muçulmanos em troca da sua proteção. Já que o muçulmano paga zakat e ao não muçulmano não é exigido zakat, então tem que pagar uma taxa. Não estamos a dizer que era uma taxa equivalente, mas era uma taxa que fazia a cobertura da proteção que os muçulmanos garantiam aos povos não muçulmanos que viviam no seu império, chamava-se jizya. Jesus Cristo, nos últimos tempos, virá para estabelecer novamente al-jizya. وَيَفِيضُ الْمَالُ حَتَّى لَا يَقْبَلَهُ أَحَدٌ. No seu tempo, haverá abundância em termos de riqueza e não haverá ninguém para aceitar sadaqa de ninguém. Então este hadith está a dizer que Nabi Isa há de voltar. Estimados irmãos, esta é a nossa crença, que Nabi Isa nasceu de uma virgem, toda a sua vida foi uma vida milagrosa a partir do seu nascimento, a partir da sua concepção, tanto ele como sua mãe. Por isso mesmo Allah subhanahu wa ta'ala fala dos dois, mãe e filho, Maryam e Isa, e diz وَجَعَلْنَا ابْنَ مَرْيَمَ وَأُمَّهُ آيَا. E nós fizemos do filho de Maria e de sua mãe um sinal para os seres humanos. Portanto, Isa alayhi salam nasce de uma virgem. Isa alayhi salam é enviado para o povo de Israel. Isa alayhi salam não morreu na cruz, nem foi crucificado, foi elevado ao céu. Isa alayhi salam voltará nos últimos tempos como um sinal de proximidade do Qiyamat. Nesta segunda vinda de Isa alayhi salam, ele não virá com uma nova mensagem, porque ele virá seguir a mensagem deixada pelo Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam. Estimados irmãos, esta é a crença que nos foi transmitida a partir do Coran, a partir do Sunnat. Até aqui pensávamos que no seio dos muçulmanos as nossas divergências não atingem os princípios de crença. Podemos encontrar divergências na prática do Islã, noutras coisas. Agora, nos princípios de aqida, de crença, nós pensávamos que até aqui não haveria nenhuma divergência. Entretanto, nestes últimos tempos, surgiu uma nova abordagem. Esta nova abordagem é defendida por alimos, Allahu alam, mas nós sabemos, conhecemos estes alimos, conhecemos o seu esforço em propagar o Islã, conhecemos a sua sinceridade e entrega total em prol do Islã. Entre eles está o falecido Sheikh Muhammad al-Ghazali, está Muhammad Sa'id Ridha e mais outros. Muhammad Abu Zuhra, estes que são egípcios, e há mais outros que trouxeram uma nova abordagem fruto das suas pesquisas. E acreditamos também que quando eles fazem esta abordagem, não se pode pôr em causa a sua intenção. São alimos,
com conhecimento suficiente para falar acerca do Islã com autoridade. Mas no fim da história somos todos seres humanos. Como dizia Imam Malik ibn Anas, sentado na mesquita do Nabi alayhi salatu wassalam em Medina, e dizia para os seus alunos: "Kullu ahadin yu'khadhu min qawlihi wa yuraddu illa sahib hadha al-qabr." Cada de nós, aquilo que diz pode ser aceito e pode ser rejeitado, exceto uma pessoa, o dono deste túmulo. Referia-se ao Nabi alayhi salatu wassalam. Sabem por que, estimados irmãos? Porque o Nabi alayhi salatu wassalam, diferentemente de nós, Allah diz sobre ele: "Wama yantiqu 'anil hawa." Ele não fala por caprichos. "In huwa illa wahyun yuha." O Nabi fala mediante uma inspiração divina. Agora, nós não somos divinamente inspirados, como era o caso do Nabi alayhi salatu wassalam. Portanto, como seres humanos, temos também as nossas limitações como seres humanos. Agora, o problema, quando esta abordagem destes álimos é usada para outros fins, para os quais os próprios álimos em nenhum momento fariam uma coisa igual, para combater o próprio Islã. Portanto, estimados irmãos, qual é a abordagem que eles trazem? A abordagem que eles trazem é de que Nabi Isa alayhi salam morreu de forma natural e que ele não foi elevado ao céu e que nos últimos tempos ele não voltará para a terra. E que esta crença de que ele foi elevado ao céu, depois há de vir nos últimos tempos, não está registrada no Corão. E que todos os hadices que defendem esta crença são hadices fracos. Este mais ou menos é o resumo desta nova abordagem. E o problema todo reside no versículo 55 do Surat Al-Imran, que é o versículo que marca o centro da nossa abordagem hoje. Entretanto, antes de irmos para este versículo, há outros que foram muito mais longe. Há outros que se perderam nos labirintos da imaginação. Um dos álimos, baseados no Paquistão, nessa altura, escreve para o Sheikh Bin Baz, na Arábia Saudita, a pedir ajuda. E disse: "Sheikh, nós cá na nossa terra temos um grupo de pessoas que acreditam que Nabi Isa teve uma morte natural, não foi elevado ao céu e não voltará para a terra nos últimos tempos. Mas sim, Allah enviará uma pessoa semelhante ao Nabi Isa." Quando eu disse que este grupo perdeu-se nos labirintos da imaginação, é que depois a mesma pergunta que é feita ao Sheikh Bin Baz, para ele poder responder, diz que este grupo defende, não estou a falar dos ânimos, estou a falar do grupo baseado no Paquistão, este grupo defende que Isa alayhi salam na verdade foi crucificado. Só que ele não morreu na cruz. Conseguiu sair, foi para uma terra longínqua. Sabem, estimados irmãos, qual era esta terra? Foi para Caxemira, na Índia. E viveu lá muito tempo. Teve uma morte natural e foi lá enterrado. Estes ânimos de que fazíamos referência não chegaram a esse extremo. Então, este sheikh
Este Maulana de Paquistão perguntava ao Sheikh Ibn Baz: como é que nós podemos responder a estes? E o Sheikh Ibn Baz mandou a resposta e não fugiu daquilo que o Corão al-Karim diz, aquilo que o Sunnah também diz acerca de Nabi Isa. Estimados irmãos, o problema está aqui, porque eles defendem que Allah diz claramente: Ya Isa ibn Maryam, O Isa, filho de Maria, Inni mutawafika, eu vou te fazer morrer. Porque a palavra wafat na língua árabe não significa outra coisa, significa morrer. Warafi'uka, depois vou te elevar para junto de mim. O problema está aqui. O que é que aconteceu? Vamos primeiro tomar a palavra mutawafika. A palavra wafat na língua árabe, que os álimos traduziram por morte, e normalmente a língua árabe tem uma característica: uma palavra tem um sentido real e tem um sentido figurativo. Para mudar-se do sentido real para o sentido figurativo, deve existir algo que permite isso. Quando a palavra vem sozinha, sem nenhuma indicação para o sentido figurativo, ela deve ser traduzida em função do sentido real. E aqui neste versículo, quando Allah diz: Ya Isa, inni mutawafik, eu vou te fazer morrer, e a palavra wafat significa morte, não há nenhuma indicação aqui de que aqui refere-se o sentido figurativo. Logo, ele morreu. Estimados irmãos, voltamos para a Surat Az-Zumar. No Surat Az-Zumar, Allah subhanahu wa ta'ala diz: Allah yatawaffa al-anfusa hina mawtiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada 'alayha al-mauta wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma. Allah yatawaffa al-anfusa. Se a palavra wafat significa morte, então aqui o versículo está a dizer que Allah faz morrer as almas. Quando? Allah yatawaffa al-anfusa, Allah faz morrer as almas, hina mautiha, no momento em que morrem. Wallati lam tamut, e aquela que não morreu, fi manamiha, no seu sonho, também é abrangida pelo wafat, que é morte. Tem sentido essa palavra? Isso tem sentido, dizer que Allah faz morrer as almas, tanto aquelas que Allah prescreveu a morte, morrem, e aquelas que durante o sono não morrem, também morrem. Compreenderam alguma coisa, chamados irmãos? Não tem sentido. Por isso mesmo, para evitar essa confusão, os árabes disseram que não. Al-wafato referido neste versículo aqui é o sono. Todas as almas dormem, mas no sono há aquelas que foram destinadas para morrer, não acordam, e aquelas que ainda não foram destinadas a morrer, acordam. Mas existe o wafato para todas, mas algumas delas é que vão morrer. Então o wafato aqui não pode ser morte, tem que ser sono. Logo, a palavra wafat toma um outro significado, que é sono, dormir. É por isso que se diz que a morte, o sono é a morte menor. Allah subhanahu wa ta'ala diz no Quran al-Karim: وهو الذي يتوفاكم بالليل ويعلم ما جرحتم بالنهار. É ele que vos lança o wafat de noite e sabe o que vocês fazem durante o dia. وَهُوَ الَّذِي يَتَوَفَاكُمْ بِاللَّيْلِ. Isso quer dizer que todas as noites nós morremos. Você, quando encontra alguém, por exemplo, na mesquita, está num canto a dormir. Está a dormir. Você chega lá, apanha, está a respirar, mas está a dormir. Vai dizer que encontrei um morto ou um vivo? Vai dizer que encontrei um vivo. Mas ele não tem movimentos, tal como o morto também não tem movimentos. Mas ele está vivo.
Então o wafat aqui, وَهُوَ الَّذِي يَتَوَفَّاكُمْ بِاللَّيْلِ, é ele que vos retira o movimento de noite, isto é, lança o sono sobre vós e dorme de noite. Mas ele sabe o que vocês fazem de dia quando acordam. Estimados irmãos, aqui o wafat significa sono. Agora, o verdadeiro sentido literal da palavra wafat na língua árabe não é morte, não é sono. O sentido real da palavra wafat na língua árabe significa tomar a coisa por completo. Quando a pessoa diz assim, estou feito mali, quer dizer, tomei o meu dinheiro por completo. Tuufia, quer dizer, alguém morreu, significa que completou o tempo que Allah deu-lhe de vida, completou. Não falta nem um segundo. Por isso mesmo Allah diz, tawaffathu rusuluna wa hum la yufarritun, malakul maut. Ele toma a alma por completo quando termina o tempo de vida da pessoa. Este é que é o sentido real. Então, quando Allah diz para Nabi Musa, para Nabi Isa alayhi salam, inni mutawafika, eu vou te lançar o wafat, está a referir o quê? Morte, sono, ou que Allah tomou ele de corpo e alma. É que se fosse morto só, se nós traduzirmos neste versículo a palavra wafat, que significa morte, inni mutawafika, eu vou te fazer morrer. Na morte o que é que acontece? Na morte, malakul maut recolhe a alma e o corpo fica aqui. Recolhe a alma, o corpo fica a ser enterrado. Isto acontece com toda a gente. Então, quando Allah diz para Nabi Isa que, olha, os judeus não vão te pegar, eu vou te levar, mas mesmo assim, quer dizer, vou te fazer morrer, recolho a tua alma, o teu corpo fica aí. Há algum milagre nisso? É normal, acontece com toda a gente. Por que que Allah diria isso especificamente para Nabi Isa? Porque era algo extraordinário Allah tomar o seu servo de corpo e alma da terra para o seu. A pergunta é, Allah não fez isso com Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam? Fez ou não fez no Isra e Mi'raj? Fez. Se Allah tem poder de fazer isso para o Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam, por que que não faria para Nabi Isa? Levar de corpo e alma para o céu. É aqui onde reside o milagre. Então, mutawafika, vou te retirar os movimentos, a sensação, vou te fazer dormir, depois vou te elevar. Então Isa alayhi salam foi assim. Por isso nós acreditamos que ele não morreu ainda. A outra coisa é que as pessoas pensaram que Allah que estava a dizer para Nabi Isa que, olha, eu vou te fazer morrer, depois vou te elevar. Esse depois é uma falha. Porque Allah diz, inni mutawafika warafi'uka, tem um uau. Uau é disjunção, serve para unir, juntar duas palavras ou duas frases. Não indica em nenhum momento sequência. Uau não indica sequência, que uma coisa vai acontecer depois da outra, de forma sequencial. Não indica isso. Para isso, os árabes usam thumma ou fa e outros instrumentos. Mas uau simplesmente junta duas coisas sem revelar sequência nenhuma. Portanto, não é importante que o wafat de Isa esteja ligado à sua ascensão. Não. Quando Allah diz, inni mutawafika, eu vou te elevar, quer dizer, inni mutawafika, eu vou te fazer dormir. Não é necessário que logo depois de dormir ele seja elevado. Vou te elevar, quer dizer, com o seu corpo e sua alma, tu vens para o céu. Mas no fim dos tempos voltarás para cumprir a tua missão. Depois dessa missão, mutawafika, vou te fazer morrer. Não há nada que impede.
Agora a pergunta é: Nabi Isa, no céu, o Nabi a.s. quando foi para a Mi'raj encontrou no quarto céu, está vivo ou está morto? De acordo com esta explicação que demos, está vivo. Se está vivo, está a fazer salat ou não está a fazer? Porque ele próprio diz no Surat Maryam: Wa awsani bis-salat, e Allah recomendou-me para que praticasse o salat, wa zakat, e para tirar o zakat, ma dumtu hayya, enquanto estiver vivo. E agora acabamos de dizer que Isa alayhi salam está vivo. Neste momento está a fazer salat? A resposta naturalmente é que não. Estimados irmãos, vocês todos sabem, já leram a passagem dos habitantes da caverna, Ashabul Kahf, que dormiram 309 anos. Estavam a fazer salat ou não estavam? Não estavam a fazer salat. Estavam vivos ou mortos? Estavam vivos. Se Allah fez aqui na terra pessoas dormirem 309 anos, por que é que não pode fazer dormir Nabi Isa lá em cima? A questão aqui é o poder de Allah. Ele faz tudo. Então, não há dificuldade aqui de perceber isto. Então, mais tarde, estimados irmãos, portanto, Isa alayhi salam foi um sinal. A questão aqui é: por que é que ele tem que descer já nos últimos tempos? Para vir à terra fazer o quê? A mensagem do Nabi Muhammad alayhi salatu wasalam não é suficiente? É suficiente. É por isso que Isa não virá com nova mensagem. Ele virá como um dos seguidores do Nabi Muhammad alayhi salatu wasalam. Portanto, nós acreditamos que ele virá. Os cristãos também acreditam que ele virá. A pergunta é: o que é que ele vem fazer? Estimados irmãos, Isa alayhi salam, na sua suposta crucificação, o cristianismo expandiu-se mais para o Ocidente. Então foi, mas não com os discípulos primeiros de Nabi Isa, mas expandiu-se através daqueles que nunca viram Isa alayhi salam. Desligaram o Jesus histórico do Jesus cristão da Bíblia. Então este Cristo da Bíblia é que chegou no Ocidente. O Jesus histórico acabou ficando no Médio Oriente. Hoje, sem o Corão, ninguém sabe nada acerca dele. Este que foi levado para o Ocidente veio já com uma nova religião. Nos últimos 2000 anos, em nome de Jesus Cristo, foi construída uma monstruosidade, uma religião que desviou a humanidade quase toda. Entretanto, Allah subhanahu wa ta'ala, com a mensagem do Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam, Allah quis dar uma chance à humanidade, porque Allah, desde o momento que diz La ikraha fid din, não há imposição na religião, Ele quer que as pessoas venham de livre vontade. Então cada um, com o raciocínio que tem, vai refletir sobre essas coisas e depois vai seguir aquilo que é certo. Allah deu esta chance. É por isso que no Qiyamah, Allah vai perguntar Nabi Isa: Ya Isa ibn Maryam, a anta qulta linnas ittakhidhuni wa ummi ilahayn min dunillah? Tu disseste às pessoas para te tomarem tu e a tua mãe por deuses em vez de Allah? Ele vai dizer: Subhanak, glorificado sejas. Ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq. Eu não tinha o direito de dizer algo que também não é do meu direito. Mas adiante Isa diz assim: Ma qultu lahum illa ma amartani bihi. Eu não lhes disse senão aquilo que me ordenaste para que eu dissesse. Isso vai acontecer aonde? No Qiyamah. Só que nesta altura,
em que Nabi Isa é questionado nesta forma, não é porque Allah não conhece, ele quer que aqueles que seguiram a monstruosidade criada em nome dele saibam que ele próprio também não se identifica com essa monstruosidade. Mas esta pergunta é feita numa altura em que não há mais chance das pessoas poderem corrigir a sua posição. Então Allah aqui no mundo, antes da morte de Isa, então ele vai dar essa chance. Nos últimos tempos, Allah vai permitir que ele próprio, não outro profeta, ele próprio deixa. É por isso que quando ele chega, a primeira coisa que faz, vai quebrar a cruz. Eu não morri aqui nesta cruz. Vai matar o porco. Não era isto que ele comia. Ele vai seguir o shariat do Nabi Muhammad alayhi salatu wasalam. Só que nesta altura em que Nabi Isa virá, segundo outras versões do hadith, ele não aceitará de nenhum cristão a não ser o Islã. Ou Islã ou aniquilamento. Então Allah, antes das pessoas chegarem a esse extremo, está a dar esta chance para cada um arrepender-se. Por isso ele terá que vir. Vocês que não acreditaram na mensagem do Nabi Muhammad, ele que ficou, essa mensagem que ficou aí milhares de anos, e vocês nunca acreditaram nela, agora vem o próprio Cristo, em nome do qual vocês rejeitavam a mensagem de Nabi Muhammad, está ele agora, vem vos dizer a verdade. Esta é a razão porque que Nabi Isa volta. E é por isso que até a Bíblia nos diz isto. Ele próprio diz que naquele dia muitos me dirão: Senhor, Senhor, nós profetizamos em teu nome, expulsamos demônios em teu nome, fizemos tanta coisa em teu nome. E é verdade, eles hoje fazem tudo em nome dele. Criam hospitais, vêm nos ajudar aqui em África, criam infantários, escolas, tudo isso em nome de quem? De Cristo. Mas o que é que ele vai responder a essas pessoas? Não vai responder aos muçulmanos, nem aos judeus, nem aos... Não vai responder a ninguém, vai responder à sua própria comunidade. O que é que vai dizer? Vai dizer Jazakumullahu khairan? Não. Vai dizer afastai-vos de mim, não vos conheço. Allah, nós fizemos tudo isto em teu nome e hoje tu nos ignoras, tu nos ignoras. Afastai-vos de mim, não vos conheço. Por que é que ele vai responder isto? Aham. Porque em meu nome vocês desviaram as pessoas. A verdade era aquilo que abandonaram, que o último mensageiro trouxe. Por isso mesmo, Isa alayhi salam, estimados irmãos, é o único mensageiro de Allah que veio antes de Nabi Muhammad, mas que morre depois do Nabi Muhammad. Portanto, não adianta aqui tentar forçar os versículos, porque não foi mencionado no Coran. O Coran está claro. Inni mutawafika, o wafat aqui não significa morte. Allah elevou simplesmente de corpo e alma. Que Allah subhanahu wa ta'ala nos conceda discernimento. Que Allah abra as nossas mentes para percebermos os seus desígnios. Allahumma inna nas'aluka wa anta khayru mas'ul an tansura al-islam wa tu'izza al-muslimin. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وارض اللهم عن الأربعة الخلفاء الراشدين الحنفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي عليهم صحائب رضوان الله وعلى سائر الصحابة أجمعين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله وأقم الصلاة.